bateram nela. Bateu no seu hoje? Hoje. Bateu? Bateu. Bateu muito? Bateu muito, bebê? Hein? É. Bateu? É. Oi. A vovó que bateu? Bateu. Meu Deus do céu. Mas e aí, vai ter que tirar você daqui? A mamãe vai ter que tirar você daqui? Ou tá bom? Tá bom? Tá bom não? Dá tchau, titia. Dá tchau. Tchau. Faz assim, tchau. A mão